Antes de fechar os olhos nesta noite, respire fundo. Sinta o ar entrar e sair como um sopro de vida que não se cansa de nos visitar. Há uma promessa de Deus reservada para esta hora. Uma promessa de renovação, de força e de coragem para as lutas que você carrega. Se essa palavra toca o seu coração agora, escreva Amém nos comentários como um gesto de fé e receba comigo esta entrega. Senhor nosso Deus, Pai misericordioso, venho a Ti nesta noite com um coração cansado e esperançoso. Eu Te agradeço pelo dom da vida, pelas pequenas e grandes respirações que me trouxeram até aqui. Obrigado pelo calor de um teto, pela voz que me chamou hoje, pelo alimento que me sustentou, pelas mãos que me tocaram. Obrigado por cada semeadura, mesmo quando ainda não vejo a colheita. Obrigado por ser fiel quando eu vacilei, por ser luz quando tudo parecia apagado. Senhor Jesus, Tu que caminhaste conosco nas noites mais escuras, reconheço minhas fraquezas e confesso minhas limitações. Confesso o cansaço que pesa no corpo e na alma, as noites em claro, as preocupações que não me deixam descansar. Confesso as palavras impensadas, as atitudes que feriram, os sonhos que pareciam morrer no caminho. Perdoa-me, Senhor. Purifica minhas intenções. Arranca de mim o orgulho que impede a cura, a ansiedade que sufoca a esperança, a pressa que impede o encontro contigo. Habita em mim, Espírito Santo. Vem e renova a minha força como a da águia. Vem e acende em mim a coragem que sustenta o passo fiel. Pai, entrego a Ti esta noite e tudo o que ela contém. As alegrias que celebro e as dores que escondo. Os nomes que me acompanham. Os rostos que não saem da memória, as decisões que ainda não tomei e os caminhos que preciso percorrer. A Ti consagro minhas preocupações. A Ti confio as minhas batalhas. Tu conheces cada fardo, cada pergunta, cada receio. Tu vês o lugar onde minhas forças falham. Não escondo nada de Ti. Aqui está tudo, Senhor. Se é para que eu cresça, que passe por provações. Se é para que eu aprenda a esperar, que o Teu silêncio seja fértil. Se é para que eu conheça a profundidade do Teu amor. Usa até a minha fraqueza para a Tua glória. Muitos de nós carregam aqui e agora o peso do medo. Medo do amanhã, medo de perder o que conquistamos, medo de falhar com os que amamos. Outros trazem o esgotamento, dias sem repouso, trabalhos que consomem, expectativas que esmagam. Há também quem vive sob a sombra da dúvida. Perguntas sem resposta, crises de fé que parecem desertos secos. Senhor, nós Te apresentamos tudo isso. Renova a nossa força. Dá-nos coragem para continuar onde é preciso continuar e sabedoria para recolher onde é hora de recolher. Dá-nos coragem não apenas para enfrentar inimigos externos, mas para encarar aquilo que acontece dentro de nós. As feridas antigas, os rancores que enraizaram, as desculpas que nos aprisionam. Tomo posse da Tua promessa de força e de coragem, não como encantação mágica, mas como confiança humilde. Não coloco em Tuas mãos fórmulas, coloco a minha fé. Não Te exijo garantias, Senhor, clamo pela Tua presença que sustenta. Renova em nós a capacidade de levantar, de recomeçar, de permanecer ao lado dos que sofrem. Ajuda-nos a lembrar que a Tua força não substitui a nossa responsabilidade, mas a capacita. Que essa força se manifeste em passos concretos, numa palavra de perdão, num gesto de cuidado, numa decisão tomada com clareza e mansidão. Senhor, protege nossa mente. Há no mundo tantas vozes que querem nos confundir. Medo que sussurra, ansiedade que amplia riscos, lembranças que acusam. Protege nossas mentes, Senhor. Guarda nossos pensamentos da ruminação que paralisa. Dá-nos discernimento para reconhecer o que vem de Ti e o que nos desvia. Faz com que a paz que Tua palavra prometeu more em nossos pensamentos, aquietando as tempestades internas. Quando a dúvida tentar entrar,
lembra-nos do teu cuidado passado. Quando a ansiedade nos consumir, lembra-nos de que tu és o pastor que não abandona o rebanho. Senhor Jesus, nós te pedimos coragem. Não há uma coragem que busca glória pessoal, mas a coragem que se põe a serviço. Dá-nos a coragem de ser fracos, onde a força do mundo nos ensinaria a erguer muralhas. Dá-nos a coragem de pedir perdão antes de reivindicar razão. Dá-nos a coragem de amar sem garantias, de dar sem esperar retorno. Que a coragem que nos dás seja temperada pela humildade e pela sabedoria do Espírito. Que possamos, como tu, andar entre os homens com compaixão, sem perder a firmeza do propósito. Recordamos, Senhor, os teus servos como modelos de perseverança. Davi, mesmo jovem, enfrentou gigantes com a confiança de quem está no teu nome. Dá-nos um pouco dessa ousadia santa para confrontar os nossos gigantes, não por vaidade, mas por fé. Jó suportou a noite mais dura sem perder a integridade. Concede-nos essa resistência que transforma o sofrimento em crescimento, não em ruptura com a esperança. Abraão obedeceu diante do invisível. Que a nossa obediência saiba caminhar mesmo quando a resposta não se mostra imediata. Paulo, que conheceu prisões e perseguições, encontrou no Senhor a voz que o animava. Que possamos acolher esse ardor missionário, mesmo em tarefas pequenas, e descobrir nelas a grandeza do serviço. Não pedimos, Senhor, que nos poupes do cansaço humano. Pedimos que o teu Espírito nos renove de dentro para fora, como uma raiz que encontra água mesmo em terreno seco. Renova a nossa paciência para esperar o tempo das coisas, porque há ciclos que dependem da maturação e não da pressa. Ensina-nos a ver o tempo de espera como preparo, não como punição. Que possamos usar a espera para cultivar a fé, alimentar o hábito da oração, limpar o solo do coração, podar o que impede o crescimento. Mostra-nos no silêncio aquilo que a voz do mundo não quer que vejamos. Nossa Senhora, Mãe compassiva, intercede por nós junto ao teu Filho. A ti confiamos os nossos medos ocultos, as angústias que não temos coragem de nomear. Ó Mãe, envelopa-nos com teu manto e leva nossas súplicas ao trono de misericórdia. São Miguel Arcanjo, defende-nos nas batalhas espirituais. Coloca-nos sob tua proteção para que possamos caminhar sem medo. São Bento, protege nossos lares com tua oração. Santa Rita, advoga por nós nas causas impossíveis. São Francisco, ensina-nos a simplicidade que liberta. Santa Teresa, inspira-nos a oração que transforma. Que estes santos e santas, que nos precederam na fé, apresentem ao Senhor nossas limitações e nos ajudem a permanecer na graça. Senhor, pedimos proteção espiritual, não como encanto, mas como presença que protege. Que as investidas que buscam nos derrubar sejam pensamentos destrutivos, tentações que nos desviam, relações que nos esgotam, encontrem em ti um escudo firme. Conserva-nos no bom combate, Senhor. Dá-nos discernimento para identificar quando somos alvo de influências que minam a esperança e a alegria. Dá-nos também a coragem de nos afastar de ambientes que nos tiram a paz e a sabedoria de buscar companhia na comunidade dos fiéis que nos fortalece. Nós te suplicamos por paciência para as longas provações. Nem toda batalha se vence de imediato. Muitas se ganham por resistência paciente. Ensina-nos, Senhor, a cultivar uma fé que não cede diante das demoras. Que possamos aprender com as noites de espera, que nos moldam para a fidelidade, que nos tornam mais parecidos com Ti. Dá-nos a paciência para ouvir o outro, para caminhar com os que tropeçam, para sermos constantes em orações de intercessão. E quando a fadiga apertar, lembra-nos que a Tua graça se aperfeiçoa na fraqueza. Senhor, ensina-nos a mansidão. É fácil confundir mansidão com fraqueza, mas sabemos que a mansidão é força controlada,
é coragem temperada pela humildade. Dá-nos um coração manso para responder ao ódio com compreensão, à indiferença com cuidado, à crítica com humildade. Que a mansidão conduza nossas palavras e gestos, que ela seja sinal de autenticidade, não de passividade. Onde há raiva, planta-se mansidão. Onde há julgamento, planta-se compaixão. Dá-nos também sabedoria para discernir os passos certos. Em meio às decisões complexas, conceda-nos luz para ver além das aparências. Ensina-nos a ouvir mais e falar menos, a buscar conselhos sábios, a consultar a palavra e a colocar diante de ti nossos planos. Não nos deixes agir por impulso, que a prudência seja nossa companheira. E quando for preciso boldness, dá-nos coragem para agir com fé, sabendo que cada iniciativa tomada no amor pode ser instrumento de transformações. Não esquecemos, Senhor, a necessidade da pureza de intenção. Ajuda-nos a examinar o coração. Por que fazemos o que fazemos? Para quem trabalhamos? Que nossos atos nasçam do desejo de agradar-te e de servir aos irmãos, não da busca por reconhecimento. Purifica nossos motivos, arranca de nós a semente do egoísmo. Ensina-nos a oferecer nossas ações como flores a teus pés, sem medir o retorno. Que a generosidade seja norma e não exceção em nossas vidas. Transforma nossas inquietações em oração prática. Quando o medo vier, que ele seja convertido em súplica. Quando o desânimo surgir, que se torne intercessão. Não te peço, Senhor, braços inativos, mas mãos que trabalham em comunhão com a tua vontade. Dá-nos coragem para agir onde somos chamados e serenidade para aceitar onde é preciso esperar. Ensina-nos a distinguir entre o que devemos carregar e o que devemos deixar aos pés da cruz. Senhor, muitos que ouvem esta oração estão à beira de decisões que mudarão o curso de suas famílias, de seus ministérios, de suas rotinas. Dá-nos clareza para agir com prudência e valentia. Onde há crises financeiras, inspira soluções compostas de trabalho honesto, sabedoria e solidariedade. Onde há enfermidades, dá-nos presença, cuidado e confiança no teu cuidado, lembrando que nem toda cura é deste mundo e que a tua consolação sustenta além das possibilidades humanas. Não prometemos resultados, Senhor. Pedimos tua presença em todos os resultados. Há entre nós aqueles que se sentem invisíveis, desvalorizados, esquecidos. Senhor, levanta o olhar dos que se sentem assim. Faz com que reconheçam que são amados, que têm um chamado e que suas pequenas fidelidades não são em vão. Dá-nos olhos para enxergar o valor do silêncio, da rotina fiel, das tarefas aparentemente insignificantes. Ensina-nos a celebrar os pequenos avanços, as vitórias diárias que passam despercebidas, porque é nelas que muitas vezes a transformação acontece. Pai, dá-nos por graça uma fé que persevera. Não uma fé baseada em resultados instantâneos, mas uma fé que se ancora em Ti, que resiste às dúvidas, que se renova na comunhão. Ajuda-nos a cultivar práticas que sustêm essa fé. A oração cotidiana, a leitura da Escritura, a participação na comunidade, a Eucaristia para aqueles que a recebem como alimento, o encontro com irmãos que nos encorajam, que estas disciplinas não sejam fardos, mas caminhos de encontro contigo. Nós te pedimos por proteção para as emoções. Cuidar da vida interior é tão necessário quanto cuidar do corpo. Dá-nos meios de acolher emoções difíceis sem sermos dominados por elas. Concede-nos terapeutas, confissões, direção espiritual, amizades que acompanhem com paciência. Não nos deixes crer que sentir é falhar, mas mostra-nos como transformar sentimentos em instrumentos de crescimento quando entregues a Ti. Senhor, ajude-nos a ver o valor do silêncio. Em uma cultura de ruídos, o silêncio pode parecer vazio, mas é nele que muitas vezes encontramos tuas respostas.
Ensina-nos a silenciar não por fuga, mas por escuta. Dá-nos a disciplina de esperar em silêncio quando a alma precisa aprender. Que o nosso coração seja como terra preparada, pronto para receber a semente que tu semeias. Permite-me, Pai, dirigir uma palavra àqueles que sentem que já tentaram de tudo. Talvez você tenha orado, procurado ajuda, mudado de emprego, buscado conselhos, e ainda assim a angústia persiste. Eu reconheço esse esforço e digo: Deus vê. Não abandone a busca. A promessa de renovação não é um atalho para o sucesso, mas uma presença que te fortalece no caminho. Há um trabalho interior que só o Espírito pode realizar, e ele cuida de cada detalhe. Continua a regar o solo do teu coração com oração, mesmo que a terra pareça árida. Talvez você carregue a culpa de escolhas passadas que te assombram. Confia, Senhor, que a tua misericórdia alcança mesmo as falhas que julgamos irreparáveis. Não subestimo a gravidade do erro, mas proclamo a verdade da reconciliação. A graça transforma. Fazer o bem hoje, mesmo que tardio, já é semente de mudança. Dá-nos coragem para reconhecer, reparar quando possível e seguir adiante com humildade. Há também quem vive uma perda recente, um luto que parece não ter fim. Senhor, acolhe esses corações. Que a tua promessa de consolo seja percebida como abraço na noite. Não peço remover a dor de imediato, mas que ela seja acompanhada da tua presença que sustenta e dá sentido. Senhor, dá aos enlutados a capacidade de lembrar com gratidão o que foi vivido, e a esperança discreta de que a alegria voltará em formas talvez diferentes, mas reais. E aos que estão em conflito nas relações, restaura diálogos, abre portas para o encontro. Dá-nos palavras para curar, ouvidos para escutar e mãos para reconciliar. Ao mesmo tempo, dá-nos coragem para traçar limites saudáveis quando o amor é confundido com abuso. Ensina-nos a amar com sabedoria. Sustenta, Senhor, os que lutam com a incerteza do emprego, com a instabilidade da economia, com portas que se fecham. Inspire soluções criativas, portas novas e uma confiança prática que nos leva a agir com responsabilidade. Que a comunidade dos fiéis não seja palavra vazia, mas lugar de solidariedade concreta onde nos ajudamos mutuamente com bens, orações e oportunidades. Agora, Senhor, enquanto caminhamos por esses pedidos, preparamo-nos para tomar posse da tua promessa, não numa atitude de exigir, mas de acolher com fé. Estamos prontos para receber a renovação que vem do teu Espírito. Estamos dispostos a mudar as atitudes que nos prendem, a praticar a perseverança, a oferecer-nos como instrumentos de tua paz. Mas pedimos um derradeiro auxílio. Antes de pronunciarmos palavras de posse, molha o terreno do nosso coração com a tua graça. Purifica o que precisa ser purificado, fortalece o que está trêmulo, acende o que está morno. Senhor, faz com que esta promessa não seja apenas uma frase bonita guardada na memória, mas uma mudança que transforma decisões, palavras e gestos. Ajuda-nos a viver de modo que a coragem e a força que recebemos se manifestem em atitudes concretas, em perdoar quando é difícil, em permanecer quando é mais fácil partir, em servir sem esperar aplausos, em falar a verdade com ternura. Que a promessa envolva também a forma como cuidamos do nosso corpo, do nosso descanso, das nossas relações, porque a renovação integral toca todas as dimensões do ser. Conceda-nos a capacidade de identificar os pequenos passos de fé que nos conduzem ao grande caminhar. Ensina-nos a celebrar o progresso, mesmo que lento. Dá-nos olhos para ver o que Deus já fez e coragem para continuar onde ainda há trabalho a fazer. Não nos deixe confundir milagres sensacionais com as fidelidades discretas que te agradam. Reconhece conosco as vitórias cotidianas, um gesto de perdão, uma refeição partilhada, um tempo oferecido a quem sofre. Senhor,
Há entre nós aqueles que pedem, com o coração pesado, proteção contra ataques invisíveis, intrigas, difamações, mentiras que circulam. Dá-nos prudência para responder com verdade e serenidade, para não sermos tragados por disputas vãs. Protege nossas reputações sem nos tornar orgulhosos. Dá-nos a graça de abandonar a necessidade de ser compreendidos a todo custo, confiando que a verdade persiste mesmo quando não se declara. Enquanto a noite avança, Senhor, pedimos ainda por uma renovação da nossa identidade em Cristo. Que não nos definamos por nossos fracassos, pelas opiniões alheias, pelo desempenho. Que nos possamos recordar diariamente de quem somos em Ti, chamados, perdoados, enviados. Dá-nos segurança no chamado e coragem para usar os dons que nos deste para servir, sem fazer disso palco para vaidades. Que somos chamados a viver essa identidade no cotidiano, não apenas como título, mas como postura. Que nossas mãos sejam instrumentos da Tua misericórdia, que nossos pés caminhem nas veredas da justiça, que nossos olhos aprendam a ver o irmão necessitado antes de julgar, que nossa boca proclame a verdade com ternura. Dá-nos a coragem de assumir o chamado que em Ti recebemos e a humildade de aprender a cada queda. Que a nossa identidade em Cristo nos liberte do medo de não ser suficientes, lembrando-nos de que Tu nos completas e nos envie com liberdade para servir. Pai, concede-nos nesta noite uma compreensão mais profunda dos dons que nos confiaste. Mostra-nos aquilo que entregaste para edificar o Teu corpo. Não para que busquemos honra, mas para que possamos servir com alegria. Abre os nossos olhos para ver talentos escondidos, habilidades negligenciadas, pequenas inclinações que, quando colocadas a Teu serviço, tornam-se testemunho vivo do Teu amor. Dá-nos coragem para usar o que temos, ainda que imperfeito, sabendo que Tu aperfeiçoas o trabalho das Tuas mãos quando o oferecemos com humildade. Senhor, instrui-nos também sobre o uso do tempo que nos deste. Ensina-nos a separar o que é urgente do que é essencial. Ajuda-nos a dedicar momentos ao repouso, sabendo que o descanso faz parte da Tua lei de cuidado para com a criação. Ensina-nos a reservar tempo para a oração, a leitura da palavra, a comunhão fraterna e para episódios de silêncio onde Tu falas. Não nos deixes estar tão ocupados que nos tornemos surdos à voz do Espírito. Que a administração do tempo seja sinal de sabedoria e amor. Nós pedimos, Senhor, por conversões concretas de hábitos que nos resistem. Onde há desordem nos afetos, dá-nos ordem. Onde há desordem no uso das riquezas, dá-nos generosidade. Onde há desordem na fala, dá-nos autocontrole. Não queremos sermos perfeccionistas presunçosos, mas desejamos ser instrumentos que cooperam com a Tua graça. Dá-nos a disciplina de pequenas renúncias que contemplem o bem comum, um tempo a menos diante de telas, uma palavra a mais para quem sofre, um gesto de doação antes que o coração se acostume à indiferença. Senhor, faz com que nossa oração não seja apenas palavra, mas força transformadora. Ajuda-nos a orar com persistência e com sinceridade. Que a oração seja para nós como o pão cotidiano, sustentando-nos e formando-nos. Ensina-nos a interceder com amor, não com fórmulas vazias, a ouvir com paciência, não apenas a pedir, a permanecer, não apenas quando tudo vai bem, mas sobretudo quando a dificuldade aperta. Dá-nos a audácia de clamar, a humildade de aceitar a resposta que nem sempre coincide com nossos planos, e a paciência de esperar. Nós te pedimos agora, Senhor, por aqueles cujas noites são marcadas pelo medo, que a Tua presença lhes seja cobertor. Pela mãe que vela o filho doente, pelo pai que se desespera com contas que não fecham, pela mulher que sofre silenciosa violência, pelo jovem que não encontra emprego, pela pessoa idosa que vive sozinha, Tu os conheces pelo nome. Senhor, toca cada um com o conforto da Tua presença.
que mesmo na incerteza possam sentir uma paz que excede toda a compreensão, não por ser ausência de problema, mas por ser a tua companhia na travessia. Dá-nos, Pai, um coração que saiba perdoar. Perdoar não é esquecer mecânico, nem abandonar justiça legítima, é libertar-se do peso que corrói o coração. Ajuda-nos a perdoar nos gestos concretos, libertando a palavra dura, estendendo a mão antes de exigir reconhecimento, rezando pelo ofensor, enquanto buscamos caminhos de reparação. Ensina-nos a reconhecer que o perdão nos torna livres para amar de novo, e que, por vezes, o perdão é o primeiro passo para a restauração verdadeira. Senhor Jesus, ajuda-nos a ser sal e luz onde estivermos. Que a nossa presença não passe despercebida pelo brilho do mundo, mas seja testemunho discreto e eficaz. Um sal que dá sabor à vida comunitária e uma luz que aponta para Ti. Dá-nos criatividade para manifestar esperança em ambientes áridos, graça para falar quando a verdade for necessária e sensibilidade para recuar quando o momento pede silêncio. Que sejamos canais de Tua paz, instrumentos de reconciliação, mãos estendidas para quem precisa. Espírito Santo, sopro de vida, vem sobre nós e dissipa toda a sensação de derrota. Purifica nossos afetos, inflama os desejos bons, dá-nos entendimento para as coisas profundas do reino. Quando a fadiga quiser vencer, renova a nossa energia. Quando a dúvida quiser dominar, renova a nossa coragem. Quando a tentação buscar seduzir, renova a nossa determinação. Vem e faz em nós uma obra que não se acomode com soluções superficiais, mas que transforme os alicerces do coração. Senhor, abençoa nesta noite as nossas decisões futuras. Dá-nos clareza para escolher caminhos que conduzam ao bem. Coragem para romper com vínculos que nos prejudicam. Perseverança para manter o curso quando a missão exige constância. Que cada decisão seja tomada com oração, com conselho e com coragem. Abençoa os planos de quem busca mudar de profissão, começar um ministério, reconciliar-se com a família ou iniciar um tratamento. Ainda que a estrada pareça longa, que a Tua mão sustente cada passo. Conceda-nos também, Senhor, o dom da gratidão. Em meio às lutas, faz-nos lembrar as pequenas graças que muitas vezes passam despercebidas, a beleza de um sorriso, o calor de uma refeição partilhada, a palavra amiga, a sombra numa tarde quente. Que o reconhecimento destas coisas nos mantenha firmes e evitando o peso do ressentimento. Dá-nos olhos para ver como tens nos sustentado, mesmo quando a colheita ainda não apareceu. Nós te pedimos, Mãe Nossa Senhora, que continues a interceder por nós. Mãe, guia-nos ao Teu Filho com confiança. Ensina-nos a imitar Tua fé, Tua disponibilidade, Tua escuta atentíssima à vontade de Deus. Acompanha-nos na noite e no caminho, para que, sustentados por Tua ternura, possamos continuar firmes. A Ti confiamos as nossas angústias mais íntimas. Apresenta-as junto ao coração de Jesus e ajuda-nos a confiar na providência divina. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, coloca-nos sob Tua defesa. Envolve-nos no combate espiritual com Tua espada de justiça e no abrigo do Teu escudo. Protege nossas mentes das estratégias que confundem e nosso coração das seduções que arrastam ao desespero. Que a autoridade que o Senhor te concedeu nos sirva de proteção honesta, encaminhando-nos para a verdadeira paz que vem do alto. São José, guardião da Sagrada Família, protege as nossas casas e os nossos lares. Ensina-nos a humildade do trabalho, a dignidade da responsabilidade, a paciência da espera. Que o Teu exemplo nos inspire a construir lares onde reinem a paz, o respeito e a fé, mesmo em meio às dificuldades. Santos e santas que receberam a vida em plenitude, apresentai ao Senhor as nossas lutas e as nossas esperanças. Intercedei para que a graça de permanecer seja concedida a cada um de nós, e para que,
assim fortalecidos, possamos testemunhar, com coerência, a esperança que proclama o Evangelho. Agora, Senhor, convidamos a transformação que prometeste, não como um instante de espetáculo, mas como um processo que começa nesta noite. Tomamos posse da tua promessa de renovação de força e coragem. Repetimos, em espírito e verdade, com fé humilde. Tomo posse da promessa que vem de ti. Não como incantesmo, mas como entrega. Recebemos o espírito que vivifica, a força que reconstrói, a coragem que ousa amar. Senhor, sela esta entrega. Derrama sobre nós o teu espírito consolador. Marca-nos, não com sinais externamente forçados, mas com a presença que muda o interior. Que nossa vontade seja alinhada à tua, que nosso desejo por justiça se una à tua misericórdia, que nossa coragem brote do amor e não do orgulho. Que possamos ser, a partir de agora, pessoas renovadas, com passos visíveis, um telefonema para reconciliar, um gesto de perdão, uma doação anônima, uma visita ao enfermo, uma palavra de encorajamento. Pedimos também, ó Deus, por uma renovação da coragem pastoral e laical. Conceda aos líderes das comunidades força para servir sem esmorecer, prudência para guiar com sabedoria, humildade para reconhecer erros e coragem para pedir perdão. Abençoa os ministros que celebram, que pregam, que ensinam, e renova também a coragem dos leigos que assumem responsabilidades discretas nos bastidores. Cuidadores, voluntários, catequistas, famílias que oram em casa. Não permitas que o cansaço apague o zelo, mas que a chama do serviço seja reacendida pelo amor. Senhor, que a promessa desta noite nos impulsione a um novo compromisso com a caridade concreta. Que não nos contentemos com palavras bonitas, mas que o nosso amor produza atos, refeições para os famintos, cuidado para os enfermos, visita aos solitários, inclusão para os excluídos. Dá-nos criatividade para responder às necessidades de nossa comunidade com recursos oferecidos em simplicidade e com alegria. Que a caridade seja o fruto visível da nossa fé renovada. Ensina-nos, ó Deus, a arte da esperança ativa. Não uma esperança passiva que espera tudo, nem uma ansiedade desesperada que tenta controlar tudo, mas uma esperança que trabalha, planta, rega, espera e celebra quando a colheita vem. Dá-nos mãos que semeiam e corações que confiam na tua colheita. Ensina-nos a reconhecer os sinais de vida em meio ao silêncio e a valorizar as sementes que germinam mesmo em terreno árido. Senhor, lembra-te especialmente daqueles que nesta hora se sentem em meio ao deserto da fé. A fé pode enfraquecer como músculo não exercitado. Dá-nos disciplina para alimentá-la. Dá-nos ocasiões de reencontro com a tua palavra, testemunhos que reanimem o ardor, momentos de escuta espiritual que tragam clareza. Que a recuperação da fé seja tratada com paciência e ternura, tanto por quem a recobre, quanto por quem acompanha. Nós te pedimos também, Senhor, por misericórdia para todos que carregam feridas de infância, traumas que condicionam reações e sombras que impedem confiar. Não são apenas falhas morais, mas dores profundas que exigem cuidado, terapia, oração e tempo. Dá-nos recursos, profissionais, amizades fiéis, comunidades compassivas, para que a cura aconteça de modo integrado, corpo, mente e espírito. Ensina-nos a não julgar apressadamente, mas a oferecer espaço de recuperação. Senhor, faz que a nossa esperança cresça à medida que praticamos a paciência. Ensina-nos a diferença entre esperar passivamente e preparar-se ativamente. Se é tempo de plantar, que plantemos com fé. Se é tempo de recolher, que celebremos. Se é tempo de podar, que confiemos na poda como oportunidade de frutificação futura. Dá-nos olhos para ver a tua mão em cada estação, mesmo quando a paisagem parece vazia. Enquanto nossa oração sobe, Senhor, envia o teu Espírito para tocar as decisões que precisamos tomar nos próximos dias.
Dá-nos sinais de confirmação, pessoas de conselho, portas que se abrem e coragem para atravessá-las. Que possamos agir com mansidão e firmeza, sabendo que a tua graça acompanha cada passo. Pai misericordioso, entrega agora também nossas pequenas ofertas. Um gesto de perdão que nos custa, um tempo de cuidado que tiramos do descanso, uma doação em segredo, uma atenção a quem foi esquecido. Aceita essas ofertas como selo de nossa fé renovada. Usa-as para tecer a tua misericórdia no mundo. Senhor, abençoa os jovens que enfrentam pressões que os encolhem, o peso das redes sociais, a ansiedade por aprovação, as opções de futuro que confundem. Dá-lhes coragem para construir identidade em ti, para buscar trabalho digno, para sonhar com esperança e para resistir às modas que destroem. Abençoa os idosos que sentem que perderam sua utilidade. Dá-lhes novas oportunidades de servir e que a comunidade reconheça sua sabedoria. Agora, em clima de consagração, oferecemos a ti, Senhor, todas as nossas noites futuras. Que esta entrega desta noite seja semente de rotina de oração, de cuidado, de presença. Consagramos nossos sonhos, planos e medos ao teu cuidado. Declaramos com confiança: Tu és o Senhor da noite e do dia. Tu és o que sustém. E por isso, entregamos todo medo de perda, a ansiedade do futuro, o peso do passado. Tudo te ofertamos para que a tua graça faça nova obra. Tomo posse, Senhor, desta promessa que nos deste, a renovação de força e coragem. Declaro em meu coração e com minha boca: recebo a tua força, recebo a tua coragem, recebo a tua paz que guarda o coração e a mente. Não como um talismã para evitar as dificuldades, mas como presença que nos habilita a enfrentá-las com fé e amor. Que a minha vida seja prova de transformação, atitudes renovadas, escolhas guiadas pelo Espírito, serviço sem vaidade. Pai, sela esta oração com a tua bênção. Que o Deus que criou os céus e a terra nos abençoe e nos guarde. Que o seu rosto brilhe sobre nós e nos dê a paz. Que ele volte o seu rosto para nós e nos conceda a sua benignidade. Que o Senhor da vida, que nos escolheu antes da criação do mundo, nos confirme em esperança e nos renove em coragem a cada amanhecer. Em nome de Jesus Cristo, Emanuel, que se fez presente em nossa fragilidade e que caminha conosco, pedimos que a sua paz, que excede todo entendimento, guarde os nossos corações e as nossas mentes. Que a cruz de Cristo seja nosso refúgio e que a sua ressurreição nos impulsione a viver com ousadia renovada. Nossa Senhora, abençoa-nos e acompanha a nossa noite. São Miguel, protege-nos. São José, guarda nossos lares. Santos de Deus, intercedei por nós. Que a comunhão dos santos nos sustente na missão e nos transforme em canais de paz. E finalmente, Pai Trino, Pai, Filho e Espírito Santo, derrama a tua bênção sobre nós agora e para sempre. Que a graça que recebemos nesta noite se torne fruto nas nossas vidas. Coragem para amar, força para servir, paciência para esperar, mansidão para acolher. Que saíamos desta vigília com passos renovados, prontos para enfrentar as lutas diárias, sabendo que não caminhamos sozinhos. Bendito sejas, Senhor, por tua fidelidade. Te damos graças por esta promessa que agora recebemos e tomamos posse em fé. Ampara-nos nas quedas, celebra conosco as pequenas vitórias e mantém-nos firmes na esperança. Se esta oração tocou o seu coração, se você sentiu ao menos um sopro de paz, inscreva-se no canal e compartilhe esta oração com alguém que precisa ouvir a mesma promessa esta noite. Assim, juntos, seremos uma comunidade que caminha, ora e se sustenta mutuamente. Que a paz de Cristo, o amor de Deus Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam com você agora e sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.